Peu. Peu. Você tá na cabana, Peu? Tá na cabana. A cabana é animada. Fala, Ninho. Oi. Um é no CNDI, os outros é onde? Cadê a parte da cabana? Ai. Sai daí, Peu. Ah, vou ficar com ele. Ei, Peu. Olha a cabana. Olha a cabana, Peu. A cabana de zebra. A cabana de... Ô, Peu, fica calmo.